Hoje o Café com Micro tá um programa pra lá de especial. Eu vim trazer aqui para vocês tudo o que aconteceu lá no Eyebrow Festival, o maior evento de micropigmentação da Europa, lá em Rotterdam, na Holanda. E sabe, teve muita coisa que aconteceu lá. Tinha uma feira com os maiores representantes das indústrias e fabricantes de produtos para micropigmentação. Teve apresentação de congressos, apresentação de profissionais no Non-Stop, que fomos representados pela professora Márcia Martins e pelo professor André Lima. Além de um talk show muito especial, com os principais líderes das indústrias de micropigmentação do mundo. E a gente falou sobre o futuro da micropigmentação. Para quem esteve lá, vamos matar um pouquinho da saudade. E para quem ainda não foi, conheça um pouquinho do evento. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham apreciado esse grande evento. E tenha ficado gostinho de quero mais, de quero ver de perto. E como a gente estava lá, o Café com Micro não perdeu a oportunidade e foi entrevistar os maiores nomes da micropigmentação. E para isso, eu contei com a ajudinha de uma pessoa muito especial. Um expert em micropigmentação, o Alisson Schuster, que emprestou o seu sofá para que a gente pudesse fazer a entrevista. E, de quebra, nos fez uma grande entrevista, um grande depoimento dizendo sobre tudo o que levou à sua ascensão desde a Europa até os dias de hoje. Acompanhe a entrevista com o Alisson. Olha com quem estou aqui. Estamos com o expert em micropigmentação, Alisson Schuster. Como está, Alisson? Olá, pessoal, tudo bem? Estou ótimo. E você, como é que está, Andréia? Estou me sentindo muito bem também, Alisson. Ô, Alisson, a gente está aqui em Rotterdam, nessa feira, nesse evento que é feira, competição, congresso, apresentações. E você está aqui como uma marca e você veio, o seu reconhecimento como profissional veio aqui da Europa.
Como que você vê a sua participação aqui, a sua participação da sua empresa, do seu negócio, nesse momento, em diferencial a momentos passados e que te levaram à ascensão? Conta aí pra gente. Sim. Esse evento é uma grande oportunidade, porque esse evento em particular abre muito espaço para marcas de fora. Não sei se você lembra, mas há pouco tempo aqui na Europa era tudo muito fechado, não tinha empresas de outros países, era mais empresas europeias mesmo participando. Hoje a gente tem essa abertura, né, de empresas, por exemplo, brasileiras como as nossas participando desses eventos. E para nós isso é muito bom, é um mercado que a gente está abrindo agora, obviamente é pouco tempo que a gente está aqui, mas a gente já sente assim, uma certa familiaridade das pessoas, elas já gostam dos produtos, já gostam do que vem, já tem uma outra visão dos brasileiros, porque eles tinham uma visão totalmente deturpada, uma visão que não existia, na verdade, e que hoje nós como empresas estamos reconstruindo essa imagem na Europa. E acredito que os europeus eles já têm assim, uma boa visão e uma boa projeção dos brasileiros entrando aqui, né, com seus produtos, com seus profissionais, com suas técnicas, enfim. E entrando na questão sobre a ascensão, tanto minha quanto da minha empresa, para mim eu posso dizer que foi um ponto crucial. Até mesmo esse evento, que esse evento eu participei há 3 anos atrás, e ele tinha um campeonato, que ainda tem, em umas categorias mais elevadas, e eu acabei ganhando um campeonato aqui, a categoria Oscar, então que me deu uma certa visibilidade, até mesmo aqui, né, dos profissionais da Europa, como também lá do Brasil, e o que foi abrindo um determinado espaço para eu poder chegar com a minha companhia, me apresentar, porque não adianta você chegar também, né, sendo tão imponente aqui na Europa, tentando abrir as portas rapidamente, porque as coisas também, como no Brasil, acontecem lentamente, não é um processo tão rápido. Então você vai ganhando um pouco de espaço, vai aos pouquinhos, e hoje a gente está aqui, né, juntos nesse evento que está sendo maravilhoso. Agora me fala uma coisa, você disse que a gente teve ascensão, os europeus veem diferente os brasileiros. Você imagina que a concorrência está preocupada, está agindo? Qual que é a sua visão com relação às empresas que, como você disse, estavam sozinhas, empenhavam sobre o velho mundo? É uma coisa que eu percebo muito é que eles não contavam com a ascensão tão rápida de empresas da América Latina. E hoje eu noto que eles precisam correr muito atrás, eles precisam se mostrar mais do que se mostravam anteriormente, porque o cliente hoje é mais criterioso, ele sabe escolher melhor, né, os produtos dele, então o cliente não é mais só atraído simplesmente por algo bonito, ele quer algo funcional, então quase todas as empresas estão disputando assim firmemente cada cliente, quando na verdade lá atrás você não precisava disputar porque era praticamente os únicos, não existia abertura para entrada nesse mercado, então não tinha concorrência, basicamente não ter concorrência, né? E quando não tem concorrência, é bom por um lado, mas é ruim por outro, porque estagna por muito tempo, né? Então é isso que eu percebi muito aqui na Europa, porque não houve muita evolução aqui por muitos anos, e que agora de repente tem que se buscar coisas novas, por quê? Porque tem empresas de fora como as nossas, entrando aqui na Europa, com preços muito mais atrativos, né? Com qualidade de produtos elevadíssima. Então, realmente, precisa correr atrás para se manter no mercado, né? Então, estamos incomodando. Eu também. Então, foi ótimo. E o que você pensa para frente? Acha que o Brasil tende a trazer também a sua expertise em informação? Porque eu percebi que aqui se pedem muito por formação. Sim. Que a formação também é um pouco precária. Né, assim, um pouco, não vamos dizer precário, vamos dizer assim, um pouco inferior ao que a gente apresenta lá. Você acha que agora também isso é uma tendência a se firmar o método brasileiro de se dar aula e de se ensinar micropigmentação? Com certeza. Eu converso com muitos profissionais e eles indicam que as pessoas daqui estão buscando eles lá para fazer esse intercâmbio. Né, de dar técnicas novas. Por quê? Porque o brasileiro, ele, como eu falei, está sendo muito bem visto internacionalmente. Os nossos procedimentos estão muito bonitos, estão muito bem feitos, e eles querem saber o que aconteceu, qual é o segredo dessa evolução rápida. Então o europeu também quer saber disso. E para ser sincero, você sabe bem disso, nós brasileiros estamos muito bem em formação. Eu acredito que nós temos os melhores profissionais do mundo.
De base. Com certeza. Os melhores profissionais hoje se formam no Brasil e mais rapidamente ainda. Porque eu acho que um profissional aqui na Europa demora muito mais tempo para se desenvolver do que um profissional hoje está demorando no Brasil, porque lá tem muito acesso à informação. E tem profissionais muito bons hoje dando formações básicas, aqui não se acha muita formação básica. E eu acho que essa é uma das grandes carências aqui na Europa também, a formação básica. Sempre especialização, e lá a gente tem um foco muito grande no básico. Que bom. Então aqui na Europa, aqui em Roterdã, a gente pôde provar um vinho. Um vinho com micro. E já está convidado para o Café com Micro lá em São Paulo, para ir com a Manu, para vocês falarem dos segredos de trabalhar em casal, que todo mundo, né, quer saber, tá bom? Mais do que os segredos da micropigmentação, tá bom? Então, um brinde a nós e nos vemos no Brasil. Nos vemos no Brasil. Muito obrigado a todos. Um beijo. Um beijo. Sempre inspirador e motivador escutar a história do Alisson Schuster. E assim, da participação dos brasileiros lá na Europa, quem deu uma entrevista para a gente foi o Raul Panoreto, lá da Itália, que também falou sobre a parceria da micropigmentação e a estética. Vamos conferir. Agora estamos aqui com o Raul Panoreto, de Ridinera, de Maison Estétique, de Itália. E Raul vai contar aqui pra gente qual que é a sua percepção com o mercado brasileiro aqui, com as empresas brasileiras aqui na Europa e o que parece para ele tantos brasileiros, tantos artistas brasileiros no mundo da micropigmentação. É muito bello che ci sia questa collaborazione tra Brasile e il resto d'Europa, perché fanno dei prodotti molto innovativi e la tradizione brasiliana è una forte tradizione dell'estetica, sono molto forti nell'estetica. Adesso siamo qui a Rotterdam e i prodotti hanno sempre un buon feeling, un buon grip sul pubblico e allo stesso tempo per noi che siamo stati tra l'altro ospiti di Andrea in Brasile 2 anni fa è stato molto interessante anche provare a far conoscere la nostra formazione e allo stesso tempo anche i prodotti italiani che vengono apprezzati in tutto il mondo. Mi dice una cosa, nos diga una cosa là pro Brasil. E você tem o que te parece o mercado brasileiro? Você tem vontade também da gente levar toda a energia, a tecnologia, desenvolvimentos técnicos que vocês têm no Maison Estética para o Brasil? Sarebbe molto bello questo, ma in futuro sicuramente ci saranno delle collaborazioni. E il Brasile, il calore, l'energia del Brasile è fantastico. È un mercato molto grande e c'è sicuramente un bello spazio, un bel intervento da progettare e fare insieme con Mag Estetica, con Andrea e tutta la famiglia che è sempre molto calorosa e affettuosa nel proporci e nell'invitare e nell'organizzare gli eventi e la distribuzione dei prodotti. Muchas gracias, grazie. Grazie per tutto. Grazie a te. E lasciamo un beijo, un bacio para Valentina e para os niños, para todos os niños agora. E muita saúde para todos, para essa família linda que você tem e que vocês têm. E esperamos em Brasil. Muito grazie, grazie, grazie. Então, esperamos vocês. Um beijo. Um beijo. E um vinho com micro. Olha só. Esses italianos sempre muito simpáticos. Adorei quando o Raul falou que quer aí uma parceria num evento com profissionais brasileiros e italianos. E por falar em profissionais brasileiros, a gente fez uma entrevista com a super querida Renata Barcelli, que estava lá com a gente falando sobre sua marca e falando sobre a presença dos produtos de micropigmentação lá na Europa. Vamos conferir?
Se alguém já ouviu falar em alegria e entusiasmo, agora a gente vai ver a alegria e entusiasmo em pessoa. Estamos aqui com a Renata Barcelli, a Rê, em Roterdã, que trouxe toda a sua experiência do Brasil para cá. É verdade. Obrigada pelo convite. Estou muito feliz em poder estar conversando com você sobre os assuntos que temos em comum, né? Que bom. Ô Rê, me conta aí, conta pra gente como que está sendo assim essa experiência de trazer a sua experiência dentro do velho mundo, onde se era tudo bem fechado, eles, né, praticamente dominavam o mercado europeu, e hoje tem essa concorrência com o mercado brasileiro, com o mercado latino, que está trazendo a sua experiência. Como que é isso para você, tá entre as empresas que estão fazendo a diferença aqui no iBrown Festival? É muito emocionante, né? Muito importante. Quando a gente podia imaginar que o Brasil, que os artistas brasileiros, que os nossos produtos fossem tão bem vistos assim na Europa, né? Então é uma satisfação bem grande mesmo, uma experiência diferente. E você vê como que você vê que a concorrência está te enxergando? Você viu alguma... Você sentiu alguma coisa? Você que tem todo esse entusiasmo, toda essa coisa de mãe, de família, a gente tem aqueles feelings, né? Como que foi para você isso aí? Então, aqui especialmente, eu acho que está bem amistoso, assim. Eu acho que está todo mundo aceitando bem. Eu não vi ainda, eu ainda não consegui sentir isso de concorrência, não consegui sentir. O que eu percebi foi um interesse muito grande dos profissionais europeus, né, um interesse muito grande nos nossos produtos, por serem produtos brasileiros. E a gente fica bem feliz com isso, de ver a aceitação, né? Então, assim, muito obrigada por compartilhar aqui. Os micropigmentadores agradecem a gente estar podendo estar aqui compartilhando essa nossa experiência aqui. E já fica o convite para um café com micro lá em São Paulo, lá no nosso estúdio, para a gente conversar mais sobre o assunto empresa familiar, artista, empreendedor, como que é isso aí, tá bom? Eu vou com muito prazer, muito obrigada, querida. Tá bom, um beijo. Ai, que prazer. Muito obrigada. Então, um beijo a todos. Beijo, obrigada. E um brinde aqui. Aqui é um vinho com micro. Um vinho com micro. Como é gostoso escutar todo esse lado positivo da nossa querida Renata Barcelli, falando aí de suas expectativas em estar na Europa. E sabe quem é o próximo entrevistado? Sabe quem que eu encontrei por lá? Que eu tive o prazer em rever? Um grande amigo, um grande parceiro, o professor Ennio Orsini, que vai trazer pra gente aí muitas novidades e, é claro, toda a sua irreverência. Vamos lá conferir isso com a gente. Estou aqui com uma delícia de companhia, o nosso querido Ennio Orsini, que veio aqui falar para a gente sobre a participação aqui em Roterdã dos brasileiros na competição, dos artistas brasileiros. Como te parece isso, Ennio? Allora, innanzitutto, ciao a tutti gli operatori e ai colleghi brasiliani, piacere di rivedervi. Allora, questo anno, come in tutte le edizioni del Worldwide Ebro Festival, la tecnica brasiliana si è imposta e si è fatta vedere, perché io penso che la tecnica brasiliana negli ultimi anni si è molto molto alzata, il livello tecnico è molto alzato. Quindi sicuramente in questa edizione del World Wild il Brasile avrà un posto di rilievo. Ma quest'anno anche l'Italia cercherà di combattere contro il Brasile. Sì, potremmo.
e cercare di prendere qualche posizione nel podio. Speriamo, speriamo, aspettiamo la, aspettiamo il giudizio della giuria. E tivemos assim muitos brasileiros que ganharam, que foram para a final, e muitos italianos também, como você disse. E todos vieram da sua formação. E como que tá esse orgulho? É uma bela domanda, bela pergunta. Allora, sì, questo anno noi abbiamo con la nostra accademia, la Orsini e Belfatto, abbiamo cercato di portare in questa championship alcuni studenti. Vederli lì combattere nervosi, agitati, mi ha aperto il cuore, perché io so che questo ricordo, questo evento, questa circostanza, loro lo ricorderanno tutta la vita. E quindi io sono molto orgoglioso che tante persone dall'Italia si sono fatti coraggio e sono venute qui a prendere parte a questo magnifico evento. Orgogliosissimo. Che lindo, che lindo. Então vamos comemorar o con coxinha o con pizza. Oddio. De qualquer forma vamos comemorar. Em julho vai estar em Brasil, em São Paulo. São Paulo. Com um curso. Sim, com Márcia Kosinski. Márcia Kosinski. E vamos informar como encontrar Enio em São Paulo, fazer essa formação também. E já está convidado para um café com micro. Sim. Lá na nossa casa, para a gente fazer uma excelente entrevista e partir para a comemoração. Assolutamente sim. Però io preferisco non un caffè, ma una bella coscigna. Grazie a tutti, grazie per questa intervista. Vi saluto e spero di vedervi a San Paolo nel mio masterclass. Un abbraccio. Un beijo e un brindi. Ah, sì. Só em ritmo de comemoração que a gente vai receber aqui o professor Enio Orsini. Aqui em São Paulo, em julho, ele vai estar com a gente. Bravo, Enio! Vem pra cá! A gente está te esperando. E espero que vocês tenham gostado desse programa. Esse programa diferente, onde a gente trouxe aí muitas experiências. E deixado aí vocês a par do que acontece no mundo da micropigmentação. Café com micro é isso aí, é informação e dedicação com você, profissional micropigmentador. Um beijo a todos e a gente se vê no próximo programa.